Então, invocando a proteção de Deus, declaro aberta esta sessão ordinária da segunda turma de Câmara Civil Reunida de Direito Privado do Tribunal de Justiça do Estado de Mato Grosso, neste dia 2 de fevereiro de 2017. Cumprimento os eminentes pares. Em nome da turma, cumprimento do outro procurador que se faz presente, os advogados e as partes, sejam muito bem-vindos, e cumprimento também os nossos valorosos servidores. Se não houver objeção, dou por aprovada a ata da sessão anterior. Sendo esta a primeira sessão deste ano, desta turma, eu aproveito a oportunidade para desejar a todos um ano de muita prosperidade, saúde e de muita paz. E que Deus nos ilumine mais e mais para que possamos julgar fazendo justiça. Vou pedir licença aos ilustres advogados. Mas vou atropelar um pouquinho a pauta aqui. Primeiro, para dizer que a ação rescisória 100.417/2016, em que é autor Gilberto Santos Pereira e Residencial Jardim Itália 2, ela foi retirada de pauta por indicação do relator, desembargador Guiomar. A rescisória 16676/2016, de Vargem Grande, autor AM, réu MAM, também. O que foi isso aqui? Sim. Esse processo está com vista para o desembargador Carlos Alberto, que se encontra de férias, então vai ficar adiado. Tá? E também, em razão da ausência justificada do desembargador Carlos Alberto, o conflito de competência 1 da pauta do PJE. Do juízo da segunda vara de direito agrário e o juiz da vara única de Santo Antônio. Cadê meu? E chamo a julgamento o agravo regimental 102 da pauta do Partido dos Trabalhadores, e aqui está nominado como agravados desembargadores Dirceu, Celi e Carlos Alberto Alves da Rocha. Que, portanto, na verdade, é um mandado de segurança feito contra um acórdão da Quinta Câmara, e a parte apontou-os também como autoridades coatoras. Esse mandado de segurança foi a mim distribuído, e eu, entendendo incabível, deneguei a ordem. E por isso, esse regimental para o qual foram convocados os desembargadores Sebastião de Moraes e João Ferreira Filho, ficando a composição, então, Rubens, Guiomar, Cleucir, Sebastião e João Ferreira. Para? Provavelmente não. A desembargadora Serli que a substituiu. A Serli era você. Esse é do PJE. É um. Dois do PJE. Regimental, então, do Partido dos Trabalhadores, que é agravado, e agravados de seu, desembargador de seu, Serli e Carlos Alberto. Vou pela ementa, agravo interno, decisão que denegou mandado de segurança contra acórdão de Câmara Civil, ausência de teratologia, abuso ou legalidade. Via própria para recorrer, existência de via própria recorrer, recurso não provido. Tá? É nesse sentido que estou votando. Consulto se há algum voto divergente. Então, recurso improvido. João Ferreira, então, muito obrigado. Tá?
certeza que se precisarmos, telefonaremos rapidamente. Escutou, desembargador João? Acho que ela desembargou. Desembargador João Baixada dizendo que à tarde, no mesmo lugar, na mesma cadeira. Daqui, o, este caso da... Já vai. Você não tem que passar por depois. Sim, mas eu quero ver se, como é que está o coro aqui. Está certo, certinho. Sebastião está ficou com o redador vizinho. A presidência vai ao desembargador Guiomar para o julgamento da sete da pauta. Então, sete da pauta geral, é um embargo de declaração, isso? Em que figura como embargante Cuiabá, aliás, Cuiabano Comércio de Petróleo e Eucator Limitada, Transporte e Turismo. É relator o eminente desembargador Sebastião de Moraes Filho, integra a julgadora também. Eu, desembargador Dirceu, desembargador Cleuci, desembargadora Serli. Desembargador Serli, uma palavra, eminente relator. Este... Excelência, eu gostaria de trazer uma proposição aqui, a respeito até mesmo foi debatido um MS que foi proposto em razão de composição da Câmara. Eu gostaria de trazer essa proposição de suspensão, se for possível, do julgamento desses embargos de declaração, enquanto não resolver a questão desta composição da Câmara junto ao MS, porque vai trazer reflexo justamente em nulidade de acórdão proferido por esta turma de câmaras. Então, eu gostaria de trazer essa proposição para colocar em julgamento com relação à possibilidade de suspensão desse julgamento em virtude do MS que foi impetrado, visando concessão da segurança em virtude de eventual nulidade de acórdão, para não trazer nenhum reflexo posterior, futuramente. Obrigado. Senhor presidente, tem questão de ordem, então eu acho que eu posso me manifestar. A questão de ordem. Eu me manifesto. Peraí. Vossa Excelência, a questão de ordem no sentido de não se realizar esse julgamento por conta de um MS, que foi impetrado visando a discussão da composição da turma que julgou justamente o agravo, o embargo de declaração. Que vai dar, que é objeto desse novo embargo de declaração. Vossa Excelência está anunciando a concessão de alguma liminar desse mandado de segurança? Foi retirado de pauta justamente em razão de que a ausência de publicação na última sessão do pleno. Não. Vossa Excelência está pedindo a suspensão por quando está anunciando a concessão de liminar nesse mandado de segurança? Não. No mandado de segurança, sim. Foi dado a liminar? Não foi, mas foi trazido para ser analisado pelo pleno, mas em razão de uma publicação. Não tem liminar, então, né? Não. Tá bom. Vossa Excelência, sobre a questão de ordem, mas, doutor Sebastião. Senhor presidente. Pois não. Bom dia a todos. Apenas para pontuar o contraditório, senhor presidente. O que o objetivo aqui, o patrono da parte contrária, é obter por vias transversas a liminar que ele não obteve no mandado de segurança. Ele pediu no mandado de segurança a liminar para a suspensão desses julgamentos, não obteve, fez agravo regimental, fez pedido de reconsideração, não obteve e agora está tentando aqui, através de questão de ordem, suspender esse julgamento. Então eu peço que não seja deferido o pedido de suspensão e seja realizado o presente julgamento. O eminente relator vai manifestar inicialmente sua questão de ordem. Inicialmente, eu confesso, se a minha presença tivesse que causar tanto embaraço aqui, tanta perda de tempo minha, vindo aqui já uma série de vezes, eu não teria julgado esse processo. Mas em relação à questão de ordem, o Egrégio Pleno já definiu que, se eventualmente anular
A decisão anulando os embargos acompanha também o julgamento principal. Mas, porém, com relação à questão de ordem, realmente existe um mandado de segurança que já foi tratado no pleno a respeito. E, inclusive, nesse mandado de segurança, há uma falha procedimental incontestável de que o impetrante não trouxe a EU14 no cumulitis consórcio passivo necessário, trouxe agora apenas no regimental, mas só no regimental não basta, porque o regimental é apenas vai defender a liminar. Deve a EU14 ingressar como cumulitis consórcio no feito principal no mandado de segurança. Mas a questão é de somenos importância aqui. Até porque se anular o acessório, que seria os embargos, consequentemente vai estar anulado o principal. E o mais importante de tudo aí é o principal. E se não tem liminar, eu não vejo razão de mais uma vez nós interrompermos o julgamento para, em face dessa arguição trazida pelo embargante, apesar de respeitar profundamente a sua opinião. Eu rejeito essa questão de ordem, porque se não tem liminar, não estamos impedidos. Eu também rejeito a preliminar por dois fundamentos. Em primeiro lugar, porque não teve liminar no mandado de segurança. E em segundo lugar, porque aqui trata-se de julgamento de um embargo de declaração cuja função é integrativa. E se essa função integrativa é do acordo, se o acordo eventualmente vier a ser anulado, então não é isso aqui que vai prejudicar. Então rejeita a questão de ordem como voto animador Dirceu. De acordo. Vereador Cleuci. Vereador Serli. Questão de ordem rejeitada com a palavra eminente relator. Eminentes pares. Trata-se de embargos de declaração interposto por Cuiabá no comércio, através da petição de folha 1102-1118, quanto ao acordo proferido para a segunda turma de Câmara Civil reunida desde o Segredo Tribunal, que acolheu a pretensão deduzida no Red 35308/2016, onde figura como parte contrária EU14, Empresa União de Transporte e Turismo. Em resumo, arguia a falta de quórum para julgamento do Red 35308, obteve a permissão administrativa e não jurisdicional. Na sessão de 4/8, estava ausente a terceira vogal, deixando apenas 4 julgadores na composição colegiada. O depósito 488 foi realizado fora do prazo legal. Não postergou o recolhimento referido ao depósito para depois do julgamento do RED. Não restou configurada a preclusão lógica. Deve ser mantida a extinção fase de recolhimento sem requisito. A embargada poderia cumprir o depósito com a ressalva que não concordava com a ordem, mas preservar o direito de continuar como recurso sobre o valor da causa. Não houve violação do artigo 6 da LINDB. Artigo 14, 485, 505, 100, parágrafo 1102, 1 e 2, 267, 4, 301, 4, 407, 4, 17, tudo do 473 e 256 do Regimento Interno. Aberta oportunidade, a parte apresentou impugnação, impugnando pela manutenção. Este é o relatório. Eminente por. Após a publicação do acordo, por meio da qual a turma, por maioria, acolheu a pretensão deduzida no RED, alega embargante que o acordo contém os vícios anotados anteriormente. Inicialmente, anota-se que, diante de inúmeras solicitações do advogado da embargante, formulou-se consulta de folha 1021-1002 do TJ à presidência do Segredo Tribunal de Justiça para dirimir o entendimento sobre quórum de julgamento mínimo nas sessões das turmas de Câmara reunidas de direito privado. No exercício de função administrativa, o presidente elucidou os requisitos para a instalação da sessão de julgamento, tanto para o RED como para o 3358, como para o RED 35.483.16, nos seguintes modos. Trata-se de informação de 6.7.16, pelo qual o departamento da turma de Câmara Civil reunida de direito público errou, formula consulta a ser questionamento feito por Cuiabá no comércio de petróleo, através do advogado Luiz Carlos Oliveira Assunção Júnior, dos embargos de declaração 35308, que nos autos da ação rescisória X, como está dando no descabimento do aumento do quórum de membro de 4 para 5, necessário ao funcionamento da turma de Câmara Civil reunida, consoante disposto no artigo 16 do Regimento Interno do Tribunal de Justiça do Estado de Mato Grosso, com redação dada pela Emenda Regimental 25 de 2016. Pois bem,
oposta entre a estilha pela parte e a teoria do sistema do isolamento dos atos processuais, tem-se que falece em razão o duto patrono da parte requerente, uma vez que o ato de interposição recursal levado a efeito não tem o condão de gerar o pretenso direito adquirido e o quórum mínimo de membros necessário ao funcionamento das turmas de Câmara Civil reunida. Isto porque, em exame dogmático de simetria entre trâmite de efeito processuário e os feitos de decognição, guardadas as suas particularidades, não há que se confundir ou pretender que o ato de interposição recursal por si só implique na obtenção do direito processual a ser aplicado à espécie até atingimento do seu desejado. Ao passo que, no caso, a exégese feita pela parte contrária, a própria teologia da teoria suscitada indo de encontro, inclusive com o princípio da colegialidade incidente em segunda instância, uma vez que restringe a sua plena aplicabilidade. Na esteira da dicção da doutrina, posta pela parte interessada, ressai preclaro que a norma processual nova deve respeitar a eficácia dos atos processuais já realizados, disciplinando o processo a partir de sua vigência, de modo que, além de respeitar os atos processuais já praticados, deveria fazê-lo também em relação aos seus efeitos. No entanto, tal conclusão depõe contra a própria pretensão da parte interessada. No caso, o ato de julgamento em si mesmo não guarda qualquer relação direta ou imediata com o ato de interposição recursal. Situação referente se daria se o julgador apreciasse, à luz das novas disposições normativas processuais, os pressupostos ou requisitos processuais inerentes à própria espécie recursal. Hipoteticamente, a tempestividade, preparo, o cabimento, caso tivesse sido alterado pela novel normatização processualista. Há de ressaltar, ainda, não ter ocorrido alteração indevida do julgador, não havendo que se sustentar sequer a identidade plena do colegiado ou vinculação dele ao todo, quando qualquer um dos seus membros que tenha participado do julgamento do recurso principal, à exceção do relator, se veja afastado por situações legítimas de ausência, suspensão e impedimento, ocasião que deve ser aplicada ao artigo 58 do regimento interno, como foi o caso em comento. Aliás, insta consignar que não há malferimento do princípio da identidade física do juiz como intenta a parte interessada, uma vez que recaindo tal designação em segundo grau de ação sobre o relator do recurso, não houve, no caso, qualquer alteração deste. Já no que diz respeito à dicção do artigo 256 do regimento interno, este é cristalino ao propugnar o julgamento dos embargos pelos próprios relatores de São Bagada, contudo, sempre que for possível. Vocábulo cuja etimologia guarda significado de ser praticável ou factível. Portanto, caso não seja possível, o próprio regimento interno prevê, nos casos do artigo 56 seguinte, as hipóteses de substituição, incluindo mediante convocação de outro órgão. Assim, a alegação de malferimento dos princípios da unidade física de até mesmo juiz natural não se encontra guarida, de modo que o aumento de número de quórum mínimo de membros necessários ao funcionamento da turma de Câmara Civil Unida está consentando com o princípio da legalidade, o qual, contrariamente ao que se sugere à parte, confere maior segurança jurídica ao julgamento, visto que a possibilidade de modificação ou não da conclusão do julgamento é corolário natural do recurso ao qual estão sujeitas as partes. Desta feita, ainda existe qualquer óbice de julgamento dos embargos de declaração pela segunda turma de Câmara Civil de Direito Privado, com o quórum estabelecido pelo artigo 16 do Regimento Interno, com a redação dada pela Emenda Constitucional, Emenda Regimental 25/2016. Referida decisão foi publicada, A referida decisão foi publicada em 11/7/2016. Sendo que a relatora, para evitar a alegação de nulidade e afrontar a publicação de preclusão desse ponto do questionamento, reiterou a existência do posicionamento contido na rescisão de 1048, publicada em 18/7/2016. Logo, quando o presidente da segunda turma de Câmara Civil reunida de Direito Privado deste tribunal anunciou o julgamento continuado do RED, o qual possui competência para resolver monocraticamente a matéria, artigo 37.4 do regime interno, ratificou que partilhava do mesmo entendimento do presidente quando decidiu a questão na seara administrativa. Além do quórum ser necessário apenas para início do julgamento, inexistindo rescisão para continuidade nas sessões anteriores,
em que os julgadores que pediram a vista ou aguardavam apresentavam seu posicionamento, a mera regulada não causou qualquer prejuízo à empresa embargante, a qual teve suas teses analisadas pelos quatro desembargadores que integram esse colegiado. Por sua vez, a manutenção do ato também encontra-se sustento no princípio da instrumentabilidade de forma, ou panis nullitur sangue, positivado no artigo 12.2, parágrafo do CPC, segundo o qual não se anula ato processual que não tenha causado prejuízo à parte. Quanto aos demais pontos para acolhimento dos embargos de declaração, deve-se a requerente recorrer de forma clara e precisa, encaixar sua posição no modo do artigo 1022 CPC, especificando a incidência de missão, contradição ou obscuridade. O seu manuseio não tem a finalidade de conferir um alcance fora dessa delimitação legal, estando vedada sua utilização como meio de nova incursão nas questões dirimidas para tentativa de se amoldar a tese definida por aquele que o manuseia. Bem, isso fica absolutamente clara a intenção plurissimamente de conferir efeitos infringentes a esse recurso, não para complementar a prestação judicial, mas para rediscutir a matéria, conduta essa que não pode permitir. Mesmo assim, reitera-se que a decisão proferida pela relatora, as folhas 4.308 TJ, nos autos rescisórios X, acabou esclarecendo o trânsito do julgado como o termo para cumprimento da complementação do depósito. É aquele caso da segurança jurídica que eu abordei. Visto, etc., indifira o pleito último. Como se disso, recusa embargo de declaração, mesmo que desprovido de efeito suspensivo, interrompe o prazo para a imposição dos demais recursos. E assim impede não apenas o trânsito julgado de ação embargada, como também a adoção de qualquer consignatário com ônus definitivo. Assim, antes que o valor da causa reste definitivamente revolvido, nenhuma relevância assume a renitência do embargante em complementar o depósito prévio necessário. Essa foi a decisão que me levou a discordar da eminente relatora. É que, ao mesmo tempo que conhece a ausência de efeito suspensivo no RED, afirma que antes do trânsito julgado do acórdão proferido no incidente de impugnação do valor da causa 97.192/2014, nenhuma relevância assume a retinência do embargante em completar o depósito prévio do juízo rescisório. Não há como negar que, colacionada à prestação judicial, instalou de vigência quanto ao vício de contagem do prazo para recolhimento do depósito prévio, encontrando presente a implementação dessa condição, decisão definitiva ou trânsito julgado até a data da elaboração do singelo voto. Por conseguinte, o não recolhimento do valor pertinente à complementação embargada teve justo motivo, fator suficiente para afastar a possibilidade de extinção da demanda por suposto descumprimento do artigo 482 do CPC 73, consignando três pontos na decisão vergastada. A. Interrupção do prazo para qualquer ato consecutário, entendendo este caso o depósito do cumprimento prescrito no artigo 482. Prazo estabelecido até que o valor da causa fosse julgado pendente dos embargos de declaração. Não poderia o agravante ser surpreendido, e isto até o novo código já prevê esse princípio da não surpresa, também poderia até ser aplicado no caso, nós julgamos já pelo novo código, com decisão posterior já albergada pela determinação consolidada da coisa julgada material, não recolheu o complemento. Os embargos declaratórios interpostos contra a decisão pertinente à impugnação da causa, que foi julgado pela colenda segunda turma, conhecendo e provendo, é datado de 12 de fevereiro de 2015, conforme se vê no acordo folha 136, manteve o valor da causa fixado em 15.913.000. Friso ainda que a decisão fixou no montante acima, 15.913.584,36. Foi proferida pela segunda colenda, segunda turma em Câmara Civil, em 6/2/2012, sendo disponibilidade em 11/11/14, publicada na Justiça em 12/11/14. Segundo o voto da desembargadora relatora, folha 257, a considerar o efeito não suspensivo de valoração, o depósito comprado deveria ser feito até 17/11/2014. E por isso, em data de 22/10/2015, por decisão monocrata, extinguiu o feito em face de não ter complementado o depósito na data acima. A questão submetida ao agravo geral, mantida pelo presidente da relatora, em pedido de vista, com todo o respeito possível ao respeitado também, tem um posicionamento contrário. No presente, os embargos declaratórios opostos em sede de impugnação do valor da causa foi julgado pela segunda turma em 12/5/2005
E nessa mesma data, conforme se viu a folha 4.142 4.058 desta ação rescisória, o cumprimento das custas pela empresa do cantor foi cumprido integralmente ou contíguo no espaço anual, ignorado pela eminente relatora, contrariando sua decisão interlocutória anterior, resolveu extinguir o feito sem julgamento do mérito por ausência de complementação de depósito. O despacho que foi extraído na íntegra, linhas acima, indiferindo em primeira situação a pretensão do réu, isto é, para cumprimento da determinação que obriga a complementação do depósito prévio, levando em consideração cada caso concreto por ausência de recurso específico, já estava conciliado em coisa julgada formal em favor do embargante e, desta forma, surge a égide do procuridão pró-judicato, não mais era possível a interpretação posterior, tomando de surpresa a embargante que, no mesmo dia em que fez o embargo de caráter oposto, fez a complementação do depósito, albergada a decisão que lhe conferia este direito. Desta maneira, temos ao conferir a segunda decisão, extinguindo o feito sem julgamento do mérito, esquecendo que a anterior já tinha oportunizado, por força da interlocutória, situação que, antes do julgamento do embargo, não estava compelido ao requerimento do complemento, aqui reside que a doutrina chama de contradição em relação a fatos existentes nos atos e já conciliados pela coisa julgada formal. Contradição porque, naquele ato jurídico processual perfeito e acabado, já tinha ingressado no direito embargante, isto é, complementar o depósito prévio após o julgamento do embargo de declaração, aspecto que, sem qualquer nova intimação na mesma, dando conta sua revogação foi tomada de surpresa com extinção do feito por ausência de tal depósito, esquecendo que, em relação a esse aspecto já operado a preclusão pró-judicato, além da preclusão lógica já tratada linhas acima. Isto porque, se houvesse recolhimento do cumprimento das custas de depósito prévio, certo, estava a preclusão lógica. Por esse aspecto, data maximamente a extinguir o feito, embora expressando o posicionamento da eminente douta relatora, com novos motivos, tendo este cumprido exatamente os termos da decisão anterior, com o cumprimento do depósito do valor prescrito no 482 CPC, e sendo prego de surpresa, não pode ser que houve sim uma contradição dentro do estabelecido artigo 531 do CPC revogado, a espécie aplicável na espécie vertente, a espécie com bem coaduna com a interposição dos embargos de declaração interposta. Aí eu continuo. A considerar o argumento acima, não havendo qualquer ilegalidade no depósito, já que é albergado em despacho em verdade jurídica, respeitando a embargante, não pode se negar o direito a embargante ou direito de ação. Este foi o que decidi. Agora volto novamente a este agravante. Se não bastasse a manifestação de entendimentos divergentes sobre custo de prato para o julgador integrando este sudalício, já imporia assegurar o direito de petição embargada à autora, eis que revela insegurança no conteúdo do próprio comando processual. Frise-se, portanto, que o processamento também encontra fundamento do novo Código Processual Civil, explicitamente disposição incerta no artigo 6º, 138 e artigo 352. Artigo 6º, todos os processos devem cooperar entre si para que se obtenha, em tempo razoável, decisão de mérito justa e efetiva. 138. Os atos e termos processuais independem de forma determinada, salvo quando a lei expressamente exigir, considerando válido os que em realidade de outro modo apreendem a finalidade. 322. Verificando a existência de irregularidades ou de vícios sanáveis, o juiz determinar sua correção no prazo nunca superior a 30 dias. Em outras palavras, o legislador adotou no novo Código o princípio de primazia do julgamento de mérito, impondo que o julgador, sempre que possível, busque superar os vícios, estimulando o princípio e permitindo a sua correção ou saneamento do voto. Aqui eu volto agora verbalmente ao fato de que, em relação ao mandado de segurança, também não seria a casa de decotar o meu voto, e sim de anular todo o julgamento, porque se outros me acompanharam retirando meu voto, então estaria acompanhando algo que não existe. Então a questão seria até de nulidade. Outra coisa. Não há como falar, portanto, em violação do artigo 6º, artigo 14, 485, 3502, etc, etc, do regimento e também 256 do regimento. Se não bastasse os embargos declaratórios, não configura a via adequada para recorrer eventual erro em judicando, devendo a parte interessante se valer dos meios de impugnação próprios para vindicar, se possível, e a instância competente.
Adentrar mais na questão acabaria por satisfazer a intenção da parte embargante em rever meu entendimento já manifestado, o que é vedado pelo atual ordenamento jurídico, além de ser crível que, dados os fatos, ao julgador cabe a aplicação do direito. Bem a isso, o eventual fato do acordo não ter feito alusão aos dispositivos invocados pela parte não autoriza a interpretação do embargo de declaração, nem mesmo ao efeito de preccionamento, já que, aspas, para efeito e admissibilidade de recurso oficial, é suficiente a questão objeto do apelo extremo sido implicitamente questionada, sendo de necessário que o arresto local conte expressamente a referência a artigo de lei cuja violação argue nesta via excepcional, bastando que tenha havido análise da matéria por tal preceito disciplinário. RESP 20.448, São Paulo, ministro Salvo Figueiredo. De outro norte, o argumento que são colegiados afrontou o dispositivo ou deu interpretação diversa de outras decisões, coadividamente, igualmente não se ajusta no objeto do embargo, porque não se insere na enumeração dos vícios corrigíveis por esta via. As referidas violações de preceitos constitucionais e ou legais, se cometidas pelos votos formadores da decisão recorrida, não são passíveis de correção nessa fase de recursal. Hão de ser examinadas se interpostos os adequados recursos dos tribunais superiores. Adverte-se que, ao julgar, o magistrado não tem obrigação de refutar todos os argumentos consoante exigir, mas sim fundamentar sua decisão consoante exigida pelo 93.9 da CF, artigo 11 do CPC, reconhecido por esses superiores da Justiça. Trago decisão nesse sentido do STJ que eu vou poupar. Por fim, não vejo a possibilidade de aplicar multa ao embargante, segundo o artigo 1026, parágrafo 2º do CPC 15, em virtude de que implicitamente ou explicitamente este recurso tem o intuito de preccionar a matéria para eventual instância superior. Com essas considerações, eminentes pares, não havendo obscuridade, até porque alberguei a questão em três posicionamentos, que seria a preclusão lógica, a preclusão prejudicata, princípio da segurança jurídica. Tudo está muito claro em relação quando eu prolatei aquele voto divergente. Eu também estou rejeitando esses embargos de declaração. É como me posiciono, ministro Paz. Eu estou de acordo com o voto do vereador Dirceu. Estou de acordo. Vereador Cleuci. Acompanhe. Vereadora Serli. Peço vista. Adiada em razão do pedido de vista da eminente vereadora Serli. Aliás, a conclusão do julgamento. Advogadora Cleuci, embargos de declaração lá de Canarana, Ferte Verde e Espora de Maria das Graças de Assinta. Pedido de preferência formulado pelo Dr. João Paulo Moreski. É o número 9 da pauta. Então. Senhor presidente, como estou autorizada a resumir, a ler apenas o acórdão, principalmente porque a gente costumo enviar antecipadamente meus votos aos pares, vou ler o acórdão, que assim ficou. Embargos de declaração oposto nos embargos infringentes, omissão, inocorrência, rediscussão da matéria, litigância de má-fé não caracterizada, pré-questionamento, desnecessidade, embargos rejeitados. Todos de acordo? Embargos rejeitados. Desembargadora número 3 da pauta, desembargadora Serli. Conflito de competência suscitado por Três Irmãos de Engenharia
e por o suscitado pelas irmãs, suscitado do juiz da segunda vara e também suscitado do juiz da primeira vara, todos da comarca da capital. Parecer da Procuradoria é para declaração do segundo juiz especializado, segunda vara especializada em direito bancário. O parecer fica mantido. Ratificado. Ratificado o parecer? Conflito improcedente de acordo com o parecer ministerial. É, todos estão de acordo, exceto eu que pedi vista. Pedi vista, o resto já votou. Acredito. Pediu vista. Vou aguardar. Não aguardou, desembargador do seu? Não começa. Não vou votar em você em nada. 10 da pauta. Desembargadora Serli. Reclamação 120.539/2016 de Delta Red Marketing. E reclamado egressa turma recursal e litisconsorte Terezinha Carolina da Silva Oliveira. Parecer é pelo improvimento. Mantido. Fica mantido. Improvido. Reclamação. Ah, mas desculpe, desembargadora. O advogado doutor Benedito de Paula, que defende os interesses do reclamante, fará sustentação. Desculpe. Trata-se de reclamação promovida por Delta Red Marketing, Associação Interativa e Treinamento Limitado, Dinastia Soluções Financeiras, em face do acordo proferido pela Turma Recursal Única dos Juizados Especiais, que nos auge de reclamação número tal proposta por Tereza Carolina da Silva Oliveira, não conheceu seu recurso inominado, pela falta de recolhimento integral do preparo, em consonância com o disposto parágrafo 1º do artigo 42 da Lei 90.99/95. Para tanto, sustento que o acordo reclamado contraria a orientação firmada pela jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, eis que negou a aplicação do disposto no artigo 511, parágrafo 2º do Código de Processo Civil de 73. Atual artigo 1007, parágrafo 2º do Código de Processo Civil 2015. O pedido liminar para suspender os efeitos do acordo reclamado foi deferido pelo relator em substituição legal, o eminente desembargador Rubens de Oliveira Santos Filho, folhas 189/190. Informações prestadas pelos membros da turma recursal única de juizados especiais, as folhas 209, 210, versos 234, 236 e 251, 254, versos. Citadas folhas 296, a beneficiária da decisão impugnada não apresentou contestação. Folhas 297. Em seu parecer, as folhas 305 e 307, versa a Procuradoria-Geral de Justiça, impugnou pela manutenção do acordo reclamado. É o relatório. Então, concedo a palavra ao doutor Benedito de Paula para sustentar em nome da reclamante, fazendo-o pelo prazo regimental. Obrigado, excelência. Porque a palavra do Senhor é reta e todas as suas obras são fiéis. Ele ama o juízo e a justiça. A terra está cheia da bondade do Senhor. Salmo 33, 3 e 4. Excelentíssimo Senhor Desembargador, Presidente desta Corte, Dr. Rubens de Oliveira Santos Filhos, Excelentíssimo Senhor Procurador de Justiça, homenageio os demais desembargadores e magistrados desta corte em nome da ilustre relatora deste processo, a doutora Serli Marcondes Alves, minha conterrânea das terras dos Pinheirais. Gostaria de destacar apenas, doutora desembargadora, que nós fazemos uma homenagem de Curitiba a Vossa Excelência por tão bem representar o nosso Paraná aqui no Tribunal de Justiça do Mato Grosso. Tive a sorte e a felicidade de conversar com outros magistrados da nossa Curitiba e que lhe prestavam esta homenagem, a qual já manifestamos na oportunidade que estivemos aqui, quando bem fomos recebidos no vosso gabinete, em companhia com meu colega daqui de Cuiabá, doutor Alcides Assunção, que pede venha e desculpa não poder estar presente neste julgamento. O fato que nos traz a esta discussão jurídica é porque, na oportunidade em que houve a sentença de primeiro grau, lá no Juizado Especial da Comarca de Campo Novo do Paraíso, a reclamante foi prover as custas judiciais do preparo do recurso inominado e não o fez naquela oportunidade na sua integralidade. Ou seja, recolheu parte maior do recurso
quando observou que havia a falta de um complemento, mesmo antes da intimação do juízo, ela o fez. E o que que aconteceu? Ao comprovar a integralidade agora das custas do preparo do recurso, Sua Excelência, o juiz Acó, recebeu o recurso e determinou, evidentemente, incontinenti, a remessa para a Corte Superior, dizendo e afirmando o seguinte, que havia, pela complementação, dado cabo a todos os pressupostos legais da preparação do devido recurso. E qual foi a decisão, então, que ora nós recorremos, é de que, em matéria prejudicial, não foi reconhecido como a prestação pontual do recolhimento do recurso e, por consequência, antes mesmo de se discutir o mérito, foi quedado o direito desta discussão. Evidentemente, resignado, com todo respeito à decisão tomada, a reclamante entrou com todos os remédios necessários para nós chegarmos a este momento da discussão do processo. Entendo que, com todo respeito já a algumas decisões tomadas pelas nossas cortes pátrias, de que há possibilidade, sim, de levar essa matéria para discussão de mérito na corte originária. Isto por quê? Não só antes a legislação civil pertinente já se admitia, muito mais agora com o advento do novo Código de Processo Civil. Isto por quê? Porque o artigo 42 da Lei 9.099, em nenhum momento ele trata da questão da complementação. Ele trata do recolhimento do preparo. Mas ele, efetivamente, ele não fala da questão da complementação. E a partir daí a gente vai buscar subsídios no antigo Código de Processo Civil e vamos ver que nele se é permitido fazer a complementação. Mais do que isso, a nova orientação substantiva civil traz no seu bojo claramente esta possibilidade. E, portanto, nós estaríamos aí tranquilamente admitindo essa discussão, minha nobre desembargadora, para que a gente pudesse ter, no mínimo, esta possibilidade, sob pena de nós estarmos aqui fazendo, como eu disse em resumo e entregue ontem nos memoriais, extremamente bem objetivo, afronta aos princípios da coparticipação e cooperação estatuído no artigo 6º do novo Código de Processo Civil, portanto, com aplicação pacífica e subsidiária aos juizados especiais cíveis pátrios. Nós estaríamos, mais do que isso, causando uma grande divergência dos julgados que reconheceu em matéria de questões prejudiciais a deserção, ainda que a complementação em tempo hábil, ou seja, antes mesmo da intimação judicial, tivera feita pela reclamante. Mais do que isso, nós vamos ter também uma afronta às garantias constitucionais, aliás, aqui muito bem defendido pelo julgado anterior, do contraditório, da reserva da segurança jurídica, da ampla defesa e o acesso à justiça, e, sobremaneira, o convívio harmônico do duplo grau de jurisdição, que, no caso subjúdice, com todo respeito, foi interrompido com a respeitável decisão da reclamada. E, por último, evidentemente, a garantia e observância dos precedentes em matérias análogas que nós trazemos ao bojo destes nossos questionamentos. Por isso, para ser bem breve e
desde logo agradecendo principalmente a nossa ilustre desembargadora, a doutora Cirli, que nos recebeu com tanto carinho em meados de dezembro do ano passado, nos ouviu atentamente, trazer essa matéria que para nós, como nós a trouxemos aí, não é nova. É uma matéria já extremamente debatida nos nossos tribunais pátrios e que o Mato Grosso do Sul tem sido também, nesta nova era moderna da legislação substantiva, capaz de admitir e, portanto, dar provimento para que esta reclamação seja submetida à corte originária para julgamento da matéria. É o que eu tinha que colocar. Agora sim, eu ouço a doutora Procuradoria. Mantido o parecer. Mantido o parecer, a palavra para a doutora relatora. A respeito da reclamação, esclarece Alexandre Freitas Câmara. A reclamação é um processo de competência originária de tribunais que pode ter por finalidade a preservação de sua competência ou a garantia da autoridade de suas decisões, prevista na Constituição da República e perante o STJ, artigo 105.1F, e perante o STJ. Pois o CPC ampliou o cabimento da reclamação que passa a poder ser ajuizada perante qualquer tribunal. Ainda vale ressaltar que aos tribunais de justiça foi delegada a competência para o processamento e julgamento da reclamação conforme disposto no artigo 1º da Resolução 3, de 7 de abril de 2006, Superior Tribunal de Justiça em Verbes. Caberá às câmaras reunidas ou à seção especializada dos tribunais de justiça a competência para processar e julgar as reclamações destinadas a dirimir divergências entre o acordo prolatado pelas turmas recursais estaduais e do Distrito Federal e a jurisprudência superior do Tribunal de Justiça consolidada em incidente e assunção de competência e de resolução de demandas repetitivas em julgamento de recurso especial repetitivo e em enunciados as súmulas do STJ, bem como para garantir observância de precedentes. Pois bem, na hipótese, a reclamante sustenta que o acórdão reclamado contraria a orientação firmada pela jurisprudência superior do Tribunal de Justiça, eis que negou a aplicação do disposto ao artigo 511, parágrafo 2º CPC, de 73, atual artigo 1007, parágrafo 2º, Código de Processo Civil 2015. Razão nenhuma assiste a reclamante, no meu entender. Em primeiro lugar, a reclamante não demonstra que o acordo proferido pela turma recursal única dos juizados especiais afronta a súmula ou orientação decorrente de julgamento de recursos especiais repetitivos superior ao Tribunal de Justiça, conforme disposto no artigo 988, inciso 4 e 1036 do Código de Processo Civil in verbis. Artigo 988. Caberá a reclamação da parte interessada ou do Ministério Público para 4. Garantir a observância de acordo proferido em julgamento incidente e resolução de demandas repetitivas ou de incidente e assunção de competência. Artigo 1036. Sempre que houver multiplicidade de recursos extraordinários ou especiais com fundamento em idêntica questão de direito, haverá afetação para julgamento de acordo com as disposições dessa subseção. Observado o disposto no regimento interno do Supremo Tribunal Federal e no do Superior Tribunal de Justiça. Citada, folhas 296, a beneficiária da decisão impugnada não apresentou contestação, folhas 297. Em seu parecer, o que, que eu já fiz aqui? Para quem está com pressa. Mudei aqui o negócio. Pronto, desculpa. Aí li o 1036, continuando. Ao ensejo, vale reproduzir precedentes de jurisprudência superior ao Tribunal de Justiça. Aí vou colocar só uma emendazinha. Processo civil, agravo interno, reclamação, turma recursal de usar especiais, processamento indeferido, ausência dos requisitos. Outro, complementação do preparo recursal no procedimento de juizados especiais cíveis, lei 90.99/95, resolução 12/2009. Inocorrência de contradição, aplicação de multa. E tem mais umas outras jurisprudências que eu vou deixar de ler por conta do tempo. Em segundo e último lugar, não cabe reclamação para reverter decisão de turma recursal em matéria de direito processual civil, tendo em vista que o processo nos juizados especiais estaduais é regido pela Lei 90.99/95. A propósito, diz a jurisprudência processual civil, agravo regimental na reclamação, resolução STJ 12/2009. Reclamação inadmitida para discutir questão processual, decisão do relator irrecorrível. Assim, não só pela falta de demonstração de afronta à súmula ou orientação decorrente do julgamento de recursos especiais repetitivos superior ao Tribunal de Justiça, mas também pela impossibilidade de se discutir questão processual nesta ação, o acordo preferido
proferido pela turma recursal única deve permanecer incólume no meu sentido. Ante o exposto, julgo extinta, apresento reclamação e revogo a liminar deferida, as folhas 189-190. É como voto. E agradeço as palavras gentis. Eu peço vista, desembargador Guiomar. Aguardo. Desembargador Disseu. Sim, aguardo. Desembargadora Cleuci. Aguardo. Então, adiada a conclusão do julgamento, faço pedido de vista do primeiro vogal. Muito obrigado, excelência. E agradeço também, em nome da doutora Carlos e demais serventuários da Justiça. Obrigado. Em julgamento agora, desde essa o caso aqui do Atervag é o 12 da pauta, embargo de declaração, embargado Áureo Henrique Piccoli. O doutor Rodolfo Yuji, que defende os interesses do embargante, anotou sustentação oral que é incabível nessa situação. Então, o julgamento do declaratório. Aqui, embargo de declaração, já de acórdão, proferido aqui, tá? Então, embargo de declaração, ação rescisória, cobrança, prestação de serviços, terraplanagem e abertura de estrada, contrato verbal, caracterização, acórdão pela improcedência, omissão inexistente, mero inconformismo da parte, rejulgamento da causa, inviabilidade e recurso não provido. Todos de acordo? Então, recurso não provido é a conclusão deste julgamento. Bora. Vamos ver se tem algo sem sustentação. Vamos aqui para adiantar um expediente aqui. Guarda pauta, vírgula participações em Pugnati e Associação dos Moradores do Bairro Novo Renascer de Sorriso. Relatoria da desembargadora Cleuci. É o número 4 da pauta, desembargadora. Neste caso, o parecer é que a impugnação deve ser parcialmente acolhida, então, para determinar correção do valor atribuído da ação principal, bem como, se for o caso, a complementação de custas. É o parecer da doutora Mara Lígia. Mantido. Egrégia Turma. Cuida-se de incidente de impugnação interposto por vírgula participações e administração limitada quanto ao valor atribuído à ação rescisória de número 3.870-2016, promovida em seu desfavor pela Associação dos Moradores do Bairro Renascer de Sorriso. Sustenta em síntese. Se não houver problema, as partes que solicitaram... Não há pedido de preferência, mas o voto está aqui todo bem explicado. Não há pedido de preferência. Ah, não é pedido de preferência? Ok, então, eu estou acolhendo, em parte, acolhendo, né, para atribuir a ação rescisória, já de número mencionado, o valor de R$ 2.922.150 ao valor da causa desta ação rescisória número 3.870-2016. O valor da terra nua já dá isso, né? O valor da terra nua já é isso. Todos de acordo? Então, parcialmente, desembargador do sim. Estou acolhendo o MP pediu parcial e eu De acordo com o parecer ou integralmente? Hã? Você nem está. Em parte. Impugnação acolhida parcialmente. Unânime. Fala, gente. Desembargadora Cleuci relatava a conflito de competência de Rondonópolis, suscitante e SERCOM e juízo suscitado da segunda vara. O desembargador Cleuci deu por procedente, o desembargador Serli pediu vista, eu já acompanhei a relatora, o desembargador Guiomar aguardou e o desembargador Carlos Disseu também acompanharam a relatora. O desembargador Serli vota. Acompanho. O desembargador Guiomar. Então, conflito
procedente. Esse aqui tem? Não, não sei. 5 da pauta, desembargador Dirceu, rescisória de Marilza Neres dos Santos. Não, e o Real Jockey Clube de Mato Grosso. Parecer. Não, não há parecer. Parecer para desaparecer. É. Deixou de opinar. Pronto? Sim, tem a palavra excelência. Posso ler sua emenda? Pode. Ação rescisória, ação de rescisão contratual acumulada com reintegração de posse. Nulidade da sentença por ausência de citação do cônjuge. Descabimento, direito de retenção, ausência de especificação das melhorias, impossibilidade, alegação de violação dos artigos 273 e 926 e 485, inciso 5 do CPC 73. Requisitos autorizadores da rescisória não demonstrados. Improcedência da ação. A possibilidade de rescisão da sentença de mérito, que trata o inciso 5 do artigo 45 da Constituição Civil, por violação sustentiva, deve ser frontal a ponto de agredir a ordem jurídica. Há que se destacar que a rescisória tem alcance específico que não se presta ao reexame da causa com o objetivo de obter um novo pronunciamento do juízo. Desnecessária a citação do cônjuge da parte contratante nas ações fulcradas em compromisso de compra e venda, já que tais contratos cuidam de direitos de natureza pessoal e não real. É como voto. Todos de acordo? Obrigado. É interessante que o cônjuge, a autora é solteira. Ela era solteira, ela casou depois. Isso. Quando ela ficou com isso, por isso que a briga é essa. Ação improcedente. Galera, eu sou peru, não conheço. Posso? Posso agora? Que número? Qual número? 6 da pauta, rescisória 12731-7-2015. Autor Félix Marco da Silva, réu Enerman Leisman e outros. Não recolheu as custas, recursos de requerimento inicial. De acordo. Não preparou, aliás. De acordo. Depósito prévio, não pagou. O parecer foi pela distinção, né? Pela distinção do não pagamento, isso? Mantido. Mantido, ação extinta. Eu aqui colocaria essa. Todos de acordo, né? Sim, de acordo. Próximo. Eu acho que é o certo adequado, mandar. Ótimo. 11 da pauta agora, conflito de competência 12737-4-2016, suscitante da primeira vara de Barra do Garças e o suscitado da terceira vara, desembargador Dirceu. Parecer pelo acolhimento. Mantido. Todos de acordo? Procedente. Conflito procedente. Só falta aí jogar esse aqui. Bom, então o doutor Zaider Bitt e o doutor Milton Vizini pedem preferência para o julgamento da ação rescisória 50658-2015 de Alto Garças, em que são autores José Roberto Martins Fiotrin, Sueli da Silva Martins, Wagner Azevedo Campos e Janete Camarini Azevedo Campos. E réus Maria Júlia Catarino, Francisco Manuel Catarino, Maria do Carmo Catarino, Fernando José Catarino, Maria Júlia Mangas Catarino, Antônio Augusto Catarino, Maria Isabel Catarino. A relatora é a desembargadora Cleuci. Informo a doutora relatora que haverá sustentação oral por parte dos dois patronos, tanto o doutor Milton Vizini, que cuida dos interesses dos réus, é isso, doutor Milton, né? Como o doutor Zaide, que é o patrono do autor. Então tem a palavra a doutora relatora daqui 2 minutos e 32 segundos. Dá para ser 33 segundos? Hein? É que eu preciso de um segundo a mais. Eu preciso de um segundo a mais para me levantar.
vai dar para não. Por quê? Porque é 5. 5, agora o mínimo. Doutor, eu queria pedir um favor do senhor e para o doutor Armezinho. Eu tenho um voo que sai às 11 horas. Eu saio daqui correndo. Eu não quero pedir o adiamento. Eu queria que você estivesse em cima para falar 5 minutos. Dá, segunda, é vida e morte. Não, mas eu não quero repetir, senão vai mais. Silvio, é melhor você tirar e ir para com calma, porque ele não se opõe, né, doutor Bilton? Os dois não se opõem? De adiar. O doutor Bilton só põe adiamento? Vai lá, vai atrasar o seu voo, depois você vai mostrar só ele. Aí é pior, hein, doutor? Deixa ela aí viajar, dá ela pra amaldiçoar vocês, vai jogar praga, e praga de mulher pega. E praga de mulher brava pega. Obrigada, muito obrigada, doutor. Adiante, o Gabriel está pedindo da primeira a segunda vogal. Obrigada, pode assim. Adiante, o Gabriel está pedindo da terceira da quinta vogal. Vamos tomar um cafezinho? Também vou viajar para minha. Já que eu acordo? Olha, eu que eu acordo. Aqui é rápido. Alô? Acabaram com o nosso julgamento. Cara, não posso nem sair um minuto, não, né? Não. Saiu. Olha, aqui é sub... a Cerdeia subiu a presidência e cancelou. Subiu a presidência da necessidade. A Cerdeia subiu a presidência e cancelou. O que ficou anotado? Não, ficou. Eu estava esperando o senhor. Então, o julgamento 3 da pauta. A pedido de ambas as partes. É a rescisória 50658/2015. Doutor Zaido, esse processo fica adiado para a próxima sessão. Então, adiado para o julgamento para a próxima sessão. Pronto. Então, nada mais havendo a tratar. Agradecendo muitíssimo a presença de todos, declaro encerrada a presente sessão. Cara, 20 para 10. Não tem uma outra sustentação. O senhor não podia fazer. Ah, querendo deixar.